Today, class, it's story time. Look, brown bear, what do you see? Look, a brown bear. Brown bear, what do you see? I see a red bird looking at me. Red bird, what do you see? Red bird. Let's see. I see a yellow duck looking at me. Yellow duck, what do you see? I see a blue horse looking at me. Blue horse, what do you see? I see a green frog looking at me. Green frog, what do you see? I see a purple cat looking at me. Purple cat, what do you see? I see a white dog looking at me. White dog, what do you see? Woof! I see a black sheep. Meh! Looking at me. Black sheep, what do you see? I see a goldfish looking at me. Goldfish, what do you see? I see a teacher. Teacher Carol, Miss Carol, I see a teacher looking at me. Teacher, what do you see? I see students looking at me. Children, what do you see? I see a green frog, rabbit. I see a red bird, a brown bear. Yellow duck, quack, quack. Purple cat, horse, yellow fish, a golden fish. White dog, woo, woo. And black sheep, meh. Looking at me. Look. And the teacher, it's looking to up. I'm looking. Yay! Very good. Woohoo! Yes, this is our story. Say bye bye, Brown Bear. Oi, tudo bem, família? Gostaram da nossa história de hoje com muitos animais coloridos? A nossa missão de hoje é muito divertida e vocês vão amar praticar. Junto com os nossos pequenos, vamos brincar de Simon Says? Simon Says, gente, é o seu mestre mandou, yes? Vocês vão falando para eles, Simon Says Frog, sapo. E eles vão imitar um frog. Simon Says Bird. E eles vão imitar um bird. E aí, gente? Vai ser muito divertido eles imitando os animais. Vamos filmar esse momento também? Vocês praticando o idioma?
Enviem para mim, gente, que eu amo ver eles se divertindo e praticando ao mesmo tempo. Se eles conseguirem também, vai ser muito legal se eles puderem ser um mestre. Eles falarem para vocês, Simon, Seth, e vocês imitarem os animais. Esses, gente, são os animais que nós praticamos hoje, que nós aprendemos hoje. Eles estarão na descrição do nosso vídeo, ok? Fico aguardando os vídeos, tá? Divirtam-se! Bye! Bye bye, class!